cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. A promoção Hot Cracker Paraty e Lagoa TV é um sucesso. Muitas pessoas participaram e levaram para casa um super kit Hot Cracker. Confira os vencedores. Eu quero meu Hot Cracker. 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 Eu quero o meu Hot Cracker. Eu quero meu Hot Cracker. Eu quero meu Hot Cracker. Eu quero meu Hot Cracker da Paraty. Eu quero meu Hot Cracker. Eu quero meu Hot Cracker. Eu quero o meu Hot Cracker. Eu quero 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 meu Hot Cracker. Meu fiinho, eu quero meu Hot Cracker. Eu quero meu Hot Cracker. Quero meu kit Hot Cracker. Mas uma turma especial conseguiu fazer ainda mais. São alunos da escola CIEP, que enviaram vários vídeos para participar e quando ganharam os prêmios, dividiram com os colegas da escola. Confira só o pessoal feliz da vida com os seus Hot Cracker Paraty. Deixou de pagar o seu IPTU, ISS, tem essas e outras dívidas com a Prefeitura? Participe do programa Refaz Municipal e tenha até 100% de desconto em multas e juros nos pagamentos à vista. A Prefeitura já revitalizou o Hospital Nossa Senhora do Carmo e proporcionou melhorias na cidade. Se você fizer a sua parte, nós podemos fazer muito mais. Contribua para o crescimento da cidade. Aproveite e quite a sua dívida ativa com a Prefeitura. Pague à vista com desconto.